Caralho, essa foi a nossa comemoração. Aí, pô. Se inscreve aí, ninguém mais pensa nessa parada. Dá um like, tem 200 compartilha, inscritos. Hein? Compartilha no Facebook, no Instagram, no Twitter. Tem inscrito, caralho. Dá um joinha lá, que o like é muito importante aí pra gente. E aí, galera, o like também. Tem um desses, vocês vão ver. Não sei o que aconteceu, eu ganhei $400, pessoal. $400. Ai, detalhe, primeira vez que eu cheguei a 1 km de distância com o Phantom Trade Standard.